Já avisei que vai dar merda isso. Valeu, meu Deus do céu. Qual que é essa valentia toda de vocês? Vai, Caramelo Newton. Dá a primeira, vai. Dá a primeira. Dá a primeira, vai. Você não é o líder? Dá você primeiro, vai. Dá você primeiro, sua, vai. Dá a sua primeiro. Depois eu vou dar a minha. Sei não, cachorro Newton. Esse gato Newton tá muito esperto, viu? Sei não. Ele tá muito diferente. Melhor nós deixar esse cara quieto, viu? Olha, não quero confusão. É melhor vocês saírem daqui, viu? Vou pegar vocês. Vou bater em vocês três. Olha, eu não sei vocês, mas eu tô caindo fora, viu? Vou deixar esse cara quieto. Esse cara tá muito esperto. Tchau, gatonito. Tô caindo fora. Isso aí. Vou embora. Graças a Deus. Eu ia apanhar.